Não adianta reclamar, Olavo, isso aí é clickbait, você me enganou. Eu achei que você ia desmontar, cortar, serrar, soldar, abrir um buraco no amplificador, né? Quando você mostrou lá, falou que ia colocar uma porta Dante no seu amplificador. Você só colocou, plugou do lado de fora, é claro, né? Se você achou que eu ia fazer toda essa barbárie com o equipamento, né? É porque você é daquela turma lá do adaptador, né? Da turma da gambiarra lá, que adora fazer uma arte ali, né? Mas não, eu tô aqui pra mostrar pra vocês que um dos propósitos aí dos conversores da Neo ID é justamente você ter essa interoperabilidade, você poder pegar ali o seu equipamento, né, que é analógico, que até então não poderia entrar numa rede Dante, e fazer com que ele se torne um equipamento aí compatível com a sua rede Dante e aproveitar. Vá com calma, os conversores não são adaptadores, são conversores Dante da Neo ID, tá aí para te ajudar. Fora, né, que se eu fizesse ali um buraco no amplificador, fizesse um rombo ali, desmontasse o equipamento, eu teria um kit ali, né, engessado, nunca mais eu poderia usar para outros fins. Mas não, a ideia é justamente, olha, hoje nesse evento, para esse propósito, eu pego aqui o meu conversor, coloco no meu amplificador, ok. Outro dia, eu pego o mesmo conversor e plugo num outro equipamento para outro propósito. Vamos lá, hein, gente? Para aí de pensar com essa cabeça de gambiarra, de adaptação, né, e vamos aí pensar cada vez mais em aproveitar melhor os recursos, tá bom? Se você ainda não assistiu aqui no canal, tem a playlist Dante, onde você vai encontrar tudo sobre o protocolo Dante, a apresentação completa dos conversores da Neo ID, aliás, mais uma vez, um grande abraço a toda a equipe da Neo ID, e também, esse amplificador, né, da SKP que eu mostrei aqui, também tem review aqui no nosso canal e muito mais. É isso aí, até a próxima!